Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, galera, hoje Alanios normal aqui, que a gente vai só conversar de conversa. Exatamente, meus amigos. Estou aqui com meu querido Alanios padrão, meu querido Alanios default, cara, para poder conversar com vocês aqui sobre mais diálogos que referenciam alguns personagens aí, cara. Sim, tem muitas surpresas bem legais aqui, que colocando encontros ali entre lutadores improváveis, que a gente descobre coisas muito bacanas aí que eles colocaram de referências. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ativa aí pra poder ficar esperto. E vem com a gente. Meu querido Alanios, vamos lá, cara, começar esses diálogos deliciosos aqui, porque tem muita referência bacana. Então eu te passo a palavra pra você começar aí comentando sobre o primeiro. Primeiro diálogo aqui, ele faz referência a dois personagens velhos conhecidos. Diálogo entre a Mãe Terra e Gaia. Vamos ver o diálogo aí. A Grande Mãe busca equilibrar os reinos. Deixe esse trabalho para os filhos de Argos. Teyvan e Dagon tiveram a chance deles. Então, como a gente pode ver, Cetrion versus Cetrion, elas fazem referência aos filhos de Argos, né? Teyvan e Dagon. A última vez que eu vi alguma coisa a respeito deles estava nos itens do Collector ali. Exatamente, cara. E uma coisa interessante no diálogo das duas ali é que elas dizem, né, que eles já tiveram a chance deles. Ou seja, mesmo que essa linha temporal seja rebutada lá no MK9 e tal, a gente sabe muito bem que a do anterior não foi ignorada. Mas é interessante a gente ver a Cetrion, sendo uma deusa ancestral como ela é, sabendo disso ali, né? Porque a mãe dela também, ela é como se fosse um tempo. Então, obviamente, ela deve saber de tudo que ocorre com as eras, né? E com as linhas temporais diferentes e também que a crônica controla. Eu achei bem legal elas citarem isso aí e a gente vê que realmente o Armageddon não foi ignorado, né? O que aconteceu lá atrás. E responde a pergunta de muitos aí que estavam se perguntando sobre Daven e Tegon, onde é que eles estão, se eles iam aparecer ou não. Eles estão ali. Só que, pelo jeito, eles ainda não cumpriram a missão que eles deveriam cumprir, entendeu? Aí, meio que passou na frente aí, com a crônica desejando trazer o balanço ali pra as eras e tal. É por isso que elas falaram, já tiveram a chance deles, deixa eles quietos lá agora onde estão. Isso que você falou é bem interessante, tipo, já tiveram a chance dele, deixa lá onde eles estão. Tipo, esquece esse plot, segue a história. E outro ponto também, se a gente for extrapolar um pouco mais a ideia, a gente vê na história que a crônica, ela por inúmeras vezes, ela cria essa situação, esse loop no destino, né? A gente vê ali pelo Raiden e o Liu Kang se matando diversas vezes, né, que aparece lá. Então, é interessante porque talvez nesses loops também eles possam ter falhado, tá ligado? E coisas assim. Dá pra extrapolar muita coisa nesse diálogo. O que importa é que eles não foram esquecidos, eles foram referenciados, mas elas estão pedindo pra gente esquecer. Exatamente. Mas vamos lá pro próximo diálogo, meu querido Alanios. Esse daqui eu achei interessante. Certíssimo, galera, porque quando foi mostrado o nosso querido Imperador Shao Kahn lá atrás, com aquele braço esquisito e tudo mais, eu e o Alan, nós fizemos um vídeo, cara, que tem uns 2-3 meses isso aí, falando que será que de alguma forma ele tá com o Onaga dentro dele, alguma coisa assim, por isso que ele tá se transformando daquele jeito, se transmutando e tudo mais. E aí nós encontramos esse diálogo aqui entre a Kitana e o Raiden que vocês conferem agora. Cuidarei do Shao Kahn sozinha. Mas ele detém o poder de Onaga. Não tenho medo do Rei Dragão. Então, rapaz, o próprio Raiden diz aí que o Shao Kahn detém o poder de Onaga, ou seja, deve ser por isso então que ele tá transmutando daquele jeito. É um Shao Kahn de uma outra linha temporal, não explicou absolutamente nada do porquê que ele tá daquele jeito. A gente comentou sobre a origem draconiana do Shao Kahn, que poderia justificar essa mutação dele, mas, pô, de acordo com isso que o Raiden falou aí, né, pode ser isso também. Eu acho que é o mais provável, inclusive. Levando em consideração, né, que o Shao Kahn, ele aprontou ali alguma coisa, né, pra ter o trono e tal, essa ambição pelo poder do Rei Dragão, né, a questão da imortalidade, pô, o Shao Kahn ele viveu aí mais de 10 mil anos pelo menos, porque só a Kitana tem 10 mil anos, são coisas que se encaixam, tá ligado, tipo, ele com a aparência de dragão. Eu acho interessante, porque assim, o Shao Kahn ele era servo do Onaga, até ele envenenar o Onaga, tomar o trono dele ali de Outworld e tudo mais, e em algum ponto dessa outra linha temporal, ele parece ter ido atrás do poder do Onaga pra poder
pegá-lo pra si, porque o Shao Kahn, ele é ambicioso, a gente sabe muito bem, ele quer dominar todos os mundos, e consequentemente é um cara que quer mais poder. Então por que não ir atrás do poder do Onaga, consegui-lo, se ele tem uma chance? Faz todo sentido com o personagem, entendeu? O Shao Kahn, ele já tinha esses poderes, entendeu? Só que não explica em momento algum, durante o modo história, por que que ele tá daquele jeito. E essa fala do Raiden meio que já explica um pouco pra gente aí. Seguindo então, a gente tem uma outra referência ao Mortal Kombat Deception, que é no diálogo do Liu Kang versus Kung Lao. Vamos dar uma olhadinha aí. Você já viu o Mestre Shujinko? Não usei uma vez. Ele me ensinou técnicas que nem você pode vencer. E aí, Kai, você conheceu o Shujinko? Conheci. Ele me ensinou técnicas extraordinárias. Em um conto de decepções. Em um conto de decepções, exatamente. Porque foi ele que ferrou tudo, esse safado. Ele que deixou o Onaga poderoso pra caramba, gente. E aí a gente vê essa referência ao Shujinko, né? Também não foi esquecido. Apareceu de novo, porque ele aparece no final da Cassie Cage, se não me engano, né? No Mortal Kombat X. É, só que não é canônico, eu acredito, aquele final. É só pra comentar que eles não estão esquecendo do passado e tal, trazer isso de novo, né? E aí dessa vez ele fala da questão de ter treinado Kung Lao e tal, né? Ele me ensinou técnicas que nem você pode vencer e tal. Isso daí é legal. O que eu achei estranho nessa parte aí foi que parece que eles ignoraram essa parte do plot aí do Shujinko, a não ser que ele esteja ainda nessa jornada. Porque, ué, o Kung Lao e o Liu Kang conheceram ele aí, sendo que lá no Deception, que acontece na era 3D que a gente conhece, o Liu Kang tava morto, o Kung Lao eu não lembro se ele tava morto já no Deception, acho que não, acho que ele morre no Deception mesmo daí. Mas o Liu Kang já tava morto. E o próprio Liu Kang fala que conheceu ele na Academia Wuxi. Mas o Shujinko ficou 40 anos, se eu não me engano, vocês podem me corrigir aí, em missão pro Damashii, que na verdade era o Onaga. Então, ele devia ir voltar pra a Wuxi Academy ali direto e reto, porque ele foi treinado pelo Boraichu, entendeu? Então, em algum momento, ele pode ter conhecido o Liu Kang, então pode ter sido nesse período aí também. A gente sabe que eles vieram do passado, de uma linha do tempo alternativa, aonde o Shao Kahn detém o poder do Onaga, então pode ser que exista alguma leve alteração na história do Shujinko, né? Tanto que, vamos lá, no diálogo que a gente comentou no outro dia do Kung Lao contra o Raiden, quem tá na missão pro Damashii é o Kung Lao, né? Exatamente, cara. Será que isso aí deu alguns indícios de que nessa outra linha temporal as coisas meio que tomaram outros rumos aí? Ainda bem que a crônica fez então essa zoeira toda no tempo, porque impediu o Kung Lao de ter ferrado com tudo. Pois é, já pensou, mano? Kung Lao ferrando com tudo, decepção do Raiden, tadinho. Ei. Mas é isso aí, meus amigos. Vamos aqui pro próximo e último diálogo, que é da Kitana versus a Kitana. Vocês vão conferir agora e faz referência a um personagem muito querido. Mais um dos clones de Shang Tsung, direto dos poços de carne, irmã. Vocês são abominações. Bom, meus amigos, a gente viu aí que a skin não é da nossa querida Milena, é a Kitana e tudo mais. Porém, essa é uma referência direta à Kitana, né, cara? Principalmente pelo diálogo. Você é um dos outros clones ali do Shang Tsung? Aí ela fala que veio fresquinho do Fosso de Carne. E a gente sabe que tem diversos clones da Kitana que o Shang Tsung fez aí. Inclusive, no final da Milena, no Mortal Kombat X, mesmo que ele não seja canônico, a gente vê isso. Então, cara, foi muito bacana. A voz, a gente percebe que, mesmo que seja a dubladora da Kitana falando ali, dá aquela entonação nação de atrevida, sabe? De ameaçadora que a Milena tem. Então ficou bem bacana essa referência, cara. Mesmo não tendo a Milena no jogo, a gente percebe que os desenvolvedores da NetherRealm, eles se preocupam com os fãs da Milena, né? Eles trouxeram grandes referências pra ela. Golpes da Kitana, que são, na verdade, golpes da Milena. Tanto que o próprio Sai chama a Milena's Favorite, a skin básica. Né? Eu achei isso bem bacana, cara. E eu ainda acredito que em DLC a gente possa, talvez, ver a Milena aparecendo aí, entendeu? Porque eles pretendem lançar conteúdos por um bom tempo, eu acredito que se impliquem mais personagens e a gente pode acabar vendo a Milena em algum momento. Vamos torcer para que sim. Mas então é isso, meus amigos, a gente vai ficando por aqui. Esses foram todos os diálogos que a gente tinha poder trazer aqui para vocês. Terão mais vídeos de diálogos aqui e referências, cara, porque a gente achou muita coisa bacana, muita coisa interessante mesmo. Os caras capricharam nesse negócio. Então podem esperar mais vídeos aí, inclusive vídeos engraçados sobre isso, cara. E outros de curiosidades também sobre personagens. E agora
gente passa a palavra para você, querido espectador que tá assistindo agora, poder comentar aqui embaixo o que você achou de tudo isso, desses diálogos que a gente comentou, dessas curiosidades que a gente levantou aqui, né, cara, sobre a outra linha temporal também. E não se esqueça novamente de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Se dou uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais e... fomos!